Fala galera, o que que está falando é Tiki pra trazer pra vocês galera, mais um vídeo aqui de New Star Socket 5 galera. Isso galera, no último vídeo a gente jogou aqui ó, pelo campeonato, aqui aliás, pelo campeonato brasileiro. E depois veio aqui ó, contra a equipe dos estudiantes aí, pela Libertadores galera, a gente conseguiu a classificação aí. Estamos aí na semifinal aí, aqui na Libertadores. E aqui na Série A estamos aqui brigando aqui ó, pela liderança do campeonato. Só somos ele um pontinho ali atrás do Santos, galera. Bora tentar reverter isso aí nesses dois jogos aqui que a gente vai fazer. Vamos pegar o São Paulo aí, que se encontra aqui, ó. Está aqui em terceiro colocado ali na nossa cola também. E depois vem aqui a equipe do Atlético Paranaense, ou é o Paraná ali. Eu não sei, é um desses dois, ou Atlético Paranaense ou Paraná. Parece que é o Atlético Paranaense. Então vamos que vamos aí contra a equipe do São Paulo. Primeiro jogo, assim, um jogo aí, ó, contra o terceiro colocado aí dessa fase aqui, ó, desse G4. Não sei se tem G4 aqui, ó, só tá marcado os três aqui. Eu acho que só tem G3 aqui. Então, aqui vamos. Mas, primeiramente, eu quero dar uma olhada aqui na Libertadores. Eu não sei se é mesmo a semifinal aí que a gente está. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ó, liga. Aqui, galera, não é a semifinal, é as quartas de finais. Que eu vou pegar a equipe do Penarol aí depois, hein? Então, vamos que vamos. A gente vai jogar aí contra a equipe do São Paulo. Se jogo, se, ó, tem um dilema. Dilema, a gente tem patrocinadores. Temos amigos, bora aqui em amigos, patrocinadores. Eu acho que dá pra gente fazer algo aqui em patrocinadores. Bora ver se a gente acha aqui essa, alguma coisa aqui. Verde com isso aqui, pronto. A gente já conseguiu ali de primeira. Muito bom. Seu patrocinador colocou você em um aplicativo de telefone. A gente está no aplicativo de telefone. Bora pular, bora pro jogo aí contra a equipe do São Paulo. Vai ser um jogo fora de casa lá em São Paulo. A gente tá ali com 70 de energia. Ali dá pra gente fazer alguma coisa aí com essa energia. Vamos que vamos pro jogo contra a equipe do São Paulo. É isso aí, galera. Vamos que vamos aí contra a equipe do São Paulo. A gente joga ali, ó, pela direita ali, no ataque, no 4-4-2. Bora ver se a gente joga bem aqui, ó, contra o São Paulo. A gente vai jogar ali de branco. A gente vai jogar aqui com a nossa titular normal aqui. Bora pedir aqui na frente. Deixa eu ver que ele vai dar. Vou pedir aqui, ó, nas costas. Deixa eu ver se vai mandar. Tentou o cruzamento. Não é muito certo. Eu pedi mais atrás ali. No chão ele tocou, tentou lançar ali na área, mas não deu. Bora ver aqui, ó. Não sei. Ah, esse é o replay, galera. Tava, apertei aqui no botão sem querer. Aí vou ver o que foi que aconteceu naquela hora. Tem replay aqui, ou seja, onde fica o replay se a gente quiser ver. Bora pro jogo aí contra a equipe do São Paulo, 0-0 por enquanto. Ele veio começando ali na iniciativa. Driblou um, passou, mas tem saga, galera. Tem saga ali. Nossa seleção aqui, nosso time do esporte. Pra perder essa bola aqui na frente, ó. Bora ver. Bora tentar mais contra-ataque, ó. Toca aqui na frente. É, não deu muito certo porque eu toquei muito fraquinho ali para o goleiro. Ó, bora pedir aqui, boa, tiramos de um. Bora tentar invadir a área, tentar o chute. Ah, aí eu apertei o botão errado. Vou apertar aqui o botão errado e a gente novamente chutar para fora ali. Ó. Bora tentar aqui voltar. Deixa eu ver aqui o botão que a gente chuta aqui, tá certo. Beleza, bora ver aqui. Agora eu sei onde é que a gente vai chutar. Bora pedir aqui, não deu certo. Já vem o São Paulo ali no ataque. Passa, aperta ali. Passa perto do nosso goleiro ali e vai para fora. Bora tentar ganhar essa bola de cabeça aqui. É, não conseguimos. Mas bora tentar mais contra-ataque aqui. Tentou o chute de longe. Tira a zaga ali do São Paulo e vem jogando bem o São Paulo, hein? Vem tocando bem a bola ali. A gente não se encontra, dentro de campo. Nosso goleiro ali faz uma ótima defesa. 0-0 por enquanto. Jogo totalmente equilibrado aí, ó. O Sport vem jogando mal. É, a gente tá jogando mal nesse jogo. Ó, o São Paulo ele vem pressionando ali na frente. Intervalo de jogo, vai ver aqui, a gente deu três chutes contra, aliás, ele deu três chutes contra nenhum ali da gente. Bora tentar aqui jogar melhor nesse segundo tempo. Bora pra cima agora aí da equipe do São Paulo, quase que a gente dá um carrinho ali sem querer. Olha lá, vem o São Paulo ali, pega ali o nosso goleirão ali, faz mais uma ótima defesa ali e vem se segurando ali atrás. Bora pedir aqui, ele tocou errado de novo ali nosso companheiro. Olha lá, vem o São Paulo novamente ali, tira essa bola daí, time, pô, é. Vai, vem novamente, olha o chute, cruzamento ali. Saiu totalmente torto ali pra fora, tiro de meta. Bora pra cima. Bora pra cima agora, pedir aqui. Ah, sobrou ali pro nosso companheiro. Nossa, apertei de novo o botão aqui errado. E a bola ia cair no nosso pé. Mas não deu. Vamos que vamos aí, ó. Quando o São Paulo, agora, a gente não tá conseguindo jogar bem aqui nesse jogo. Parece que a gente desaprende a jogar bola, porque toda vez acontece. A gente joga bem, aí no próximo jogo a gente desaprende a jogar bola. Bora pedir aqui na frente, bom lançamento, tem que ser, hein? É, tocou muito nas minhas costas ali, não deu pra gente chegar muito bem nela, bola. É pra ser na frente. Deixa eu ver se agora faz. É.
Eles não estão conseguindo tocar a bola em mim. Tô vendo isso. Bora pedir agora aqui. Bora. Será que agora vai? Será que agora vai? Tirar aqui, ó. Tirei do goleiro. Na cara, galera. Até o goleiro ficou pra trás ali, ó. 1-0 ali aos 80. E os 2 minutos de jogo a gente consegue ali fazer um golzinho, abrir o placar ali. Vamos que vamos. Santos agora, São Paulo. Vim pra cima aí da gente. Vai ser aqui na casa deles. Na casa deles o jogo aí, ó. Bora tentar fazer mais um aqui já pra gente garantir nossa vitória. Bora tentar garantir mais um. Esses caras não pegam a gente mais. Bora tentar o chute aqui de longe, pegou na trave. E é pênalti, galera. Pênalti ali pra gente. Bora ver ali, ó. 2-0 ali em cima do São Paulo ali. Com um golzinho de pênalti aí no finalzinho do jogo. A gente consegue a vitória. Conseguimos aí 3 pontinhos. Tomara que o Santos lá tenha perdido o jogo dele. Esse aí vai acabar o jogo, final do jogo ali, ó. Mas jogou bem. Posicionamento menos 2. É, passo curto menos 3. Finalização mais 5. E chute longo mais 1. A gente foi bem demais esse jogo aí. E agressividade menos 5. E bora ver aqui, ó. A gente. Pô, cara, a gente tá ali na liderança ali, ó. Com 64 pontos ali. O Santos. Deixa eu ver aqui. O Santos perdeu, não foi? Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ó. Cadê o Santos? Santos. Já jogou fora de casa aqui, ó. Empatou, galera. Empatou ali contra a equipe do Vasco. E a gente assume a liderança aí com um pontinho ali na frente deles. A gente foi 7,6 ali no jogo contra a equipe de São Paulo. A gente jogou bem demais ali contra eles. Vai ver aqui, ó. Agora bora pegar a equipe do Atlético Paranaense aí. Pela Série A vai ser em casa o jogo. Ser um jogo totalmente bem dentro de casa. Então, galera, bora fazer um treino aqui, ó. Fazer um treino de passe de chute. Vou fazer de chute, a gente foi bem demais aí no último jogo. Então, bora. Ou de passe, galera. Vou fazer de passe ou de chute, eu não sei. Bora fazer aqui de drible, então. Eu no drible também tem cabeceio. Então, bora fazer de. Vou fazer de drible. Vou fazer aqui de drible. Bora ver se ele vai se sair bem aqui em drible. Bora ver aqui, a gente tem que passar aqui, ó. Eu, primeiramente, pegar a bola. Vou tentar passar aqui sem bater antes que acabar o tempo ali, ó. É, conseguimos. Conseguimos aí, sucesso ali, 3 segundos ali. A gente conseguiu chegar antes. Muito bom, bora agora pro jogo aí contra a equipe aí do Atlético Paranaense. Mas, primeiramente, nosso treinador aqui só elogiou aqui pra gente, ó. Uma exibição decente contra o São Paulo, mas você sabe que pode fazer melhor. Você precisa passar mais para impressionar os seus companheiros. Isso diz aí nosso treinador, aqui ó, treinador mais 1. Equipe menos 2, fãs menos 4, patrocinadores nada ali, fama menos 1, menos 1 não, mais 1 ali. Até que a gente não foi bem, foi mediano, foi bem, mas também não foi mal. Agora aqui ó, tem treinador e tem aqui fãs, bora em fãs, porque treinador a gente já daqui a pouco completa ali 100%. Então, sem mais delongas, bora pro jogo aí contra a equipe do Atlético Paranaense, eu acho que é o Atlético Paranaense ali, vamos que vamos encontrar eles. É isso aí, vamos que vamos aí. Contra a equipe do Atlético. A gente vai jogar ali com a nossa titular ali, nossa camisa titular. Então vamos que vamos aí pro jogo. Primeiramente botar aqui embaixo, né? Nossa, mexer aqui sem querer aqui. Beleza, vamos que vamos aí contra a equipe do Atlético. Eu acho que é o Atlético Paranaense. Então, ó, tem ali a camisa preta com vermelha. É, galera, esse é o Atlético Paranaense ali. Então vamos que vamos ali contra eles. Vamos tentar aqui mais essa vitória, porque o Santos ali vai querer ganhar o jogo. Praticamente eles não vão perder o jogo lá, eles vão ir para cima lá do adversário dele, tentar ganhar o jogo. Bora tentar aqui armar esse contra-ataque, bora ver se alguém vai aparecer. Nossa, a gente tá correndo muito, hein, galera. Estamos correndo muito ali. Então a gente tá quase ali. A gente tá praticamente é o melhor em nossa melhor habilidade é velocidade. A gente ninguém pega a gente na velocidade, então a gente já tem uma vantagem muito boa ali em cima dos nossos adversários. A gente vem jogando bem só por causa disso também. A gente ganha na velocidade aí pro nosso companheiro. E já abrimos o placar ali 1-0 ali em cima da equipe deles. Bora tentar fazer mais um. Quem sabe a gente pode arranjar aqui um hat-trick nesse jogo. Ah, bora tentar pegar essa bola aqui, ó. Vou tocar pra ninguém, não vou. Eu tô tentando. O nosso técnico pediu pra gente tocar mais a bola. Foi, ó. Tem um pênalti ali pra gente. Bora ver ali, ó. 2-0 ali, um golzinho ali de pênalti ali do nosso companheiro. A gente todavia arruma um pênaltizinho aí nos jogos e nossos companheiros ali faz o gol. Então, foi mesmo. Então, nosso técnico aí pediu para a gente tocar mais a bola. Então, nesse jogo aqui, eu vou focar mais tocar a bola para nossos companheiros para ver se eles deixa ele mais feliz, né, galera? Então, vamos que vamos aqui tentar fazer um jogo aqui com a equipe, tentar fazer um jogo aqui tocando mais a bola. E aqui, ó, e aqui na frente, boa, tocou aqui na gente. Deixa eu ver aqui, ó, apareceu aqui. É, mas toda vez que a gente vai tentar tocar, a gente não consegue tocar a bola. A gente já ganhou essa aqui, ó. Toca aqui no nosso companheiro. Agora foi certo. Quase que o nosso companheiro ali
faz os gols ali, esse aí vai acabar o primeiro tempo, galera. A gente consegue aqui 2-0 aqui no comecinho do jogo, no primeiro tempo aí, contra a equipe do Atlético Paranaense. Então vamos em busca aí de mais gols aí. Quem sabe a gente pode sair daqui com um placar elástico aqui contra a equipe deles. Um toque de bola aqui, ó, do nosso companheiro tentou aqui lançar aqui pra gente. Não, a gente não é muito bom aí em bola aérea, então a gente tem que fazer esses treinos também, né, galera? Toda vez que eu já tentei um bocado de vez fazer esse treino de cabeceio, mas eu não consigo, né? Não tô conseguindo jogar, fazer gol de cabeceio. Mas depois a gente tenta aí, pra ver se a gente consegue. Ó, bora pegou essa bola aqui na frente, para tentar levar, tocar aqui nosso companheiro. Nossa, ele devolveu. Beleza, bora tentar aqui, ó. Nosso companheiro aqui. Boa, tá lá dentro. Gol da gente ali, do nosso companheiro ali, uma assistência do 3-0 ali. Goleada já aqui contra a equipe do Atlético Paranaense. Bora em busca aí. Sai mais. Bora tentar fazer mais gols aqui, ó. Tentar tocar mais pro nosso companheiro aqui. Pro nosso técnico pediu. Então a gente. Ele é quem manda, galera. Ele é quem manda aí. Ele tá também dando moral a gente aí. Bora tentar fazer mais gols. Ó. Bora, deixa eu ver quem vai aparecer aqui pra gente tocar. Pra ver aqui. Aparece alguém? Aqui, ó. É, tocou ali atrás, tentou o chute ali. Fica ali com o goleiro ali. Bora pedir aqui, ó. Pedir aqui, tocou. Nossa, que merda que ele fez ali. Chutou pra fora a bola ali. Tira de meta ali diretamente pra fora. Bora ver se a gente consegue aí mais algumas coisas. Bora, tem, ó. Tocou esse contra-ataque aqui, ó. Vai, pode ser o terceiro, não, o quarto, né? O quarto da gente ali. E ele chuta ali nas mãos do goleirão ali da equipe do Atlético. Vou pedir aqui novamente. Nossa, eu apertei o botão e não pegou. Deixa eu ver que vai mandar, mandou. Deixa eu ver, deixa eu tirar desse aqui, ó. Tocar nosso companheiro. Nossa, eu nem vi, ele tá impedimento. Tiro de meta ali. É, vai acabar o jogo. Conseguimos a vitória ali contra o Atlético aí Paranaense. 3-0. Posicionamento mais 2. Passo curto menos 5. Passo longo mais 2. Finalização mais 4. É, a gente foi bem demais nesse jogo aqui. 3-0 contra a equipe deles. Nossa, a gente não joga nada. E bora ver aqui como é que foi aqui nossa equipe, ó. Pô, a gente foi bem ali. Estamos ali ainda a um ponto ali de vantagem ali do Santos. E o Santos aqui, ó, pegou São Paulo, galera. Nossa, e o Santos ali deu 4-12 ali no São Paulo. E o São Paulo ali se afunda mais. Tá ali, ó, com 29 jogos e tem ali 53 pontos ali. A gente está ali, nossa, uma vantagem muito grande com o André. Bora ver que nossa nota, a gente foi bem demais no último jogo. Estrela ali do jogo, a gente jogou muito. 10.0 ali contra a equipe do Atlético. Beleza, a gente consegue a vitória também. Conseguimos aqui duas vitórias aí contra a equipe de São Paulo. Depois vem aqui o Atlético Paranaense. No próximo vídeo a gente pega aqui a equipe do pela Copa do Brasil, a equipe do Botafogo. Depois vem aí o Internacional aí pelo Campeonato Brasileiro e pela Série A, galera. Então é isso, galera. Vou finalizar o vídeo por aqui. Eu consegui duas vitórias. Estamos aqui a. Deixa eu ver aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete jogos aí. Sem perder mais que sete jogos, né, galera? Mas aqui, ó. Muito mais jogos aí, de 7 jogos aí, sem perder. Bora em busca desse título aí, bora em busca também da Libertadores e também dessa Copa do Brasil que a gente vai pegar aqui a equipe do Botafogo, galera. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui, pedindo até já vocês, se inscrevam no canal, deixem seu like, compartilhem nas redes sociais, galera. Divulguem seus amigos e até o próximo vídeo. Fui!